resolver os exercícios conceituais, né? Capítulo 24, é o seguinte: analise o gráfico a seguir e classifique as afirmações verdadeiro, V verdadeiro ou F falsa. Vamos lá, temos o gráfico ali, deixa eu subir aqui. Tem o gráfico ali, ó. Só um pouquinho, pronto. Olha só. Item A. O gráfico representa uma função linear. Vamos ver se o ângulo de inclinação. Você está vendo aqui que seria uma função linear. Mas vamos ver aqui realmente se é. Ó, eu tenho uma função assim: y ou f de x é igual a x mais b. Olha o que acontece. Lembra? Esse aqui é o coeficiente linear da reta. É onde a reta toca o eixo y. Ela está tocando o eixo y na origem. Nesse ponto aqui, eu tenho x e y igual a zero. Então, se ela toca o eixo y em zero, é o volume do coeficiente linear. Então, aqui assim, meu b é zero, eu tenho só isso aqui. Ó. Beleza? Vou pegar um outro par ordenado aqui. Está vendo aqui? Ó? Vou pegar esse par ordenado. Aqui eu tenho x igual a 1, y igual a 2. E vou achar minha função. Ó, meu y é 2 quando meu x foi igual a 1. Uma vez a, o a vale 2. Então minha função é linear e ela tem essa cara aqui, ó. Y igual a 2x. Uma função linear. Beleza? Verdadeiro. A função é crescente? Sim, a função é crescente. Olha o coeficiente angular. É, sendo positivo aqui. Mas, porém, ele faz uma outra afirmação. Aqui, ó. Então, os coeficientes A e B são positivos? Não. O A é até positivo, mas o B é nulo. Para ela ser crescente, eu não preciso do sinal de B, só do A. Devido a essa afirmação que ele faz aqui sobre o B, sentença falsa. Tá? Pode ver, o B é nulo. E o A é positivo e ela é crescente. Não tem nada a ver com o B ser positivo ou negativo, ou nulo para ela ser crescente. É só em referente ao coeficiente angular. Beleza? Então vamos lá. O coeficiente B é nulo. B igual a zero. Pois o gráfico corta em x na origem. Verdade. É o que eu tinha comentado. Agora vamos ver aqui. Ó, se isso aqui é verdade. Ó, esse par aqui eu até já vi. Ó. Esse aqui é verdade. 1 e 2. É verdade. Aqui, ó. X igual a menos 1. Y igual a menos 2. Aqui, ó. Esse ponto aqui eu tenho x igual a menos 1 e y igual a menos 2. Verdade também. Agora vamos ver se isso aqui é verdade. Sandro, aqui no gráfico ele não marcou, mas com essa função aqui eu consigo perceber. Olha só. Y menos 2 vezes. 2 vezes menos 2. Y é igual a menos 4. E você reparou o seguinte, que o valor de y é sempre o dobro do de x. Você pode ver, ó, 2 vezes 1, 2. 2 vezes menos 1, menos 2. Aqui não é o dobro. Aqui também não é o dobro. Então, essa sentença já é falsa. Você podia ter observado isso. Tá? Sem precisar fazer essa conta aqui. Você consegue observar que y é o dobro de x sempre. Tá? Então, o menos 2 tinha que estar ligado a menos 4. O 2 tinha que estar ligado ao 4. Beleza? Tranquilo? Vamos lá, vamos lá. Questão 2 fala o seguinte: indique o gráfico que representa a função f de x igual a menos x mais 1. Olha só, você já observa o seguinte, ó, o coeficiente angular é negativo. Já sei que essa função é uma função decrescente. É uma função decrescente. Se é uma função decrescente, ela tem inclinação, né, para a esquerda, da direita para a esquerda. Então, a letra B já não pode ser. Então, A, C e D estão na briga. Então, sem fazer muito esforço, viu? Só com a teoria. Função decrescente, inclinação para a esquerda. Agora eu vou olhar o coeficiente linear. A reta que representa esta função tem que tocar o eixo y em 1. Vamos ver aqui, ó. Tocou em 2, tocou em menos 1, tocou em 1. Função decrescente e o coeficiente linear vale 1. Gabarito letra A e gabarito para 7. Viu? Então, só teoria.
Mas quando a gente pensa que matemática são mil fórmulas, não, cara, propriedade. Vamos lá, meu nome. Questão 3. Seguinte, o gráfico representa a função definida por f de x igual a x mais b. Então, como você acha o b mesmo? Só de olhar para o gráfico, eu consigo determinar o valor de b caso o gráfico toque o eixo y. Tocou o eixo y? Tocou. Já sei que é o coeficiente b, é o valor do coeficiente linear. Então, já sei que b vale o quê? B vale 3. Beleza? O valor de a, eu não consigo olhar para o gráfico e ver o valor de a. Porém, de acordo com como está a reta que define a função, eu sei pelo menos o sinal. Eu sei que, ó, olha a inclinação para a esquerda. Já sei que essa função é uma função decrescente. Quando eu achar o a, ele vai ser negativo. Beleza? Então, o que acontece? Sandra, que ponto é esse aqui? Lembrando que isso aqui é a raiz da função. Ou chamado de zero da função. Raiz da função. Tá? Vamos aqui relembrar as teorias. E nesse ponto aqui, qual é o par ordenado? Se está sobre a abscissa, eu tenho a abscissa do ponto que é 2 e minha ordenada é zero. Então, as coordenadas desse ponto é 2 e 0. X igual a 2, f de x igual a 0, ou y, né? Achar o valor de a agora. Ó, eu vou substituir minha f de x, que é o meu y, por zero. Quando minha função, né, quando meu x vale 2. Vezes 2 mais. E quanto vale o b mesmo? 3. Então, fechou. Está aqui. Então, vou passar o quê? Olha só. Vou passar esse 3 para o outro lado. Vou ficar menos 3 igual a 2a. Eu quero a, vou passar o 2 dividindo. Então, a é menos 3 sobre 2. Beleza? Vou deixar assim mesmo. Não vou dividir, não. Então, aqui eu tenho aqui. Ele quer a mais b. Então, eu tenho 3, né? É o b. E o A vale menos 3 sobre 2. Olha só, se você tivesse tido, sabe que vale 1,5. 3 menos 1,5 vai dar a letra C. Mas já que eu deixei na forma de fração, vamos fazer assim. Vou repetir o numerador e o denominador da fração e multiplicar aqui, ó. 3 vezes 2, 6. Quanto é 6 menos 3? 3. Sobre 2, 1,5. Beleza? 1,5. Gabarito letra C. O gabarito procede. Vamos lá, vamos prosseguir aí. Questão 4 fala o seguinte. Na figura a seguir está representado o gráfico de uma função polinomial do primeiro grau. Beleza? Então ele quer a lei de formação, né? A lei que define essa função. A expressão algébrica que define essa função é. Pessoal, eu tenho uma função, eu vou de acordo com as opções aqui, ele chamou de y. Y é igual a x mais b, onde a é o coeficiente angular e b é o coeficiente linear. E o b é justamente onde o gráfico toca o eixo y. Ele toca aqui em 1, então é o valor do b. Então eu já tenho uma função assim. Ó, só pode ser letra A ou letra B. Eu vou achar a função, mas olha só. E já vai marcar rápido, olha só. É 1 e 1, tá vendo? Só pode ser A ou B. Mas olha a inclinação do gráfico. Ah, uma função crescente. O A tem que ser positivo. Só pode ser letra A. Mas vamos resolver aqui. Ó, nesse ponto aqui, que par ordenado eu tenho aqui mesmo? Eu tenho x igual a menos 2, y igual a 0. Tranquilo? Então eu vou ter 0 igual a vezes menos 2, mais 1. Então, eu tenho 0 igual menos 2 vezes A, menos 2A, mais 1. Vou passar o 2A para lá. 2A igual a 1. A é igual a meio. Então, logo, minha função está definida assim. Metade de x, né, que é meio vezes x, meio x, mais 1. Então, está aí a lei que representa este gráfico aí. Acabaram com a letra A, como eu tinha te falado. Viu? Só com teoria, eu já sabia que era a letra A. Então, viu? Vamos lá, vamos lá. Questão 5. Observe o gráfico e responda. Qual é a lei da função representada na figura? Então, olha só. Temos esse gráfico aí e ele quer a lei de formação
dessa função. Então, olha só. De novo, ó, ela tocou o eixo y aqui no ponto 2. Então, se eu tenho uma função assim, eu chamar de f de x, tá? Eu gosto de chamar de f de x. Eu chamo de y quando a opção está em função de y, para não confundir muito. Então, f de x é igual a x mais b. Beleza? Então, agora, vamos aqui. Lembra, aonde a reta tocar o eixo y, a rosa tem b. Pô, já ficou manjado isso, cara. Então, já não pode dar mais mole para isso. Então, aqui eu já tenho assim, ó. Opa! Devido à inclinação da reta, eu já sei que eu vou achar o A positivo. Se eu achar negativo, eu errei. Beleza? Então, olha só. De novo, ó. Limite tradicional. Ó. Aqui é a raiz da função. Eu tenho x igual a menos 2, o y é 0. Esse ponto aqui, você teria ponto x igual a 0, y igual a 2. Beleza? Se você quisesse fazer por sistema, como a apostila te ensina, um monte de vídeo por aí. Eu não curto muito esse método, visto que o aluno também não gosta muito de função, de sistema. Então, tem outros métodos, tem outros caminhos, a matemática é boa por isso. Sim, você é livre, você tem vários caminhos, de acordo com a matemática, é claro, né? Então, olha só. Vamos aqui. Então, aonde, minha função for zero, meu x vale quanto? Menos 2. Então, minha função vai ser zero quando meu x for menos 2. Tranquilo? Trazer para cá. Então, eu tenho 0 igual a menos 2 vezes a, menos 2a, mais 2. Vou passar o 2 para lá. 2a, passar o menos 2, perdão. Menos 2a para lá, igual a 2. Tá? Eu quero a. Vou passar o 2 dividido. Então, vou dividir por 2, a igual a 1. Então, a lei de formação dessa função, vou até colocar aqui de copa dando destaque, né? Ela é formada por esse então, nossa resposta é a seguinte. Y. O f de x é igual a x, né? Que aqui o a é 1, 1 vezes x, mais 2. Essa é a lei de formação. Essa é a resposta da letra A. Beleza? Agora vamos fazer a letra B aí. A letra B, ele quer saber f de 3 e f de 4. Então, visto que eu tenho minha função, aqui, ó. Tem minha função, f de x igual a x mais 2. Então, com essa lei de formação, eu consigo achar qualquer ponto no gráfico ali, qualquer par ordenado. Então, ele quer f de 3. Então, onde for x, eu vou colocar o quê? 3. Então, 3 mais 2, 5. Então, f de 3 igual a 5. Tranquilo? Agora, vamos fazer. Não gosto de fazer voltinha, não. Vou te retar. Aqui, ó. E a função continua sendo f de x igual a x mais 2. Agora eu quero saber quando x for 4. Beleza? Então eu quero f do número 4 vai ser igual a 4 mais 2, né? O x vale 4 agora, então f de 4 é igual a 4 mais 2, 6. Fechou. Beleza? Então agora você tenta fazer do 6 até o 10. Aparentemente é nesse mesmo padrão ali, tá? Então, vamos lá.